hoje mesmo eu vou na casa da Lisa e conto tudo. Conto tudo. Antes que você faça com ela, que você fez comigo. Vou te dar um conselho. Fica caladinha, tá? Carmen, deixa eu deixar aí. Desculpa, demora, tá? Obrigada. Como é que você conseguiu ficar feia? Mó gato conseguiu ficar feia, sem graça, gorda. Eu já te falei pra me deixar em paz. Diz uma coisa, a Dina sabe que você é bonita?